roncar nunca é normal. Saiba nesse vídeo por quê. Apesar de ser socialmente aceito, todo mundo acha que é normal roncar, principalmente homem ou idoso. Na verdade, o ronco é sintoma de uma doença muito grave, que se chama apneia do sono. A apneia do sono são os períodos em que a gente para de respirar durante a noite e dura pelo menos 30 segundos. Isso, a longo prazo, vai causar vários prejuízos para a nossa saúde, como, por exemplo, aumenta o ganho de peso, aumenta a pressão e o risco de hipertensão arterial, aumenta o risco de diabetes, que é o açúcar alto no sangue, sem contar que o sono dessa pessoa que fica acordando várias vezes à noite não é reparador. Então o paciente queixa muito que dormiu, mas parece que não dormiu nada, que passou um caminhão em cima dele. Por isso também costuma vir junto a dificuldade de concentração. Então ele tem dificuldade para fazer o trabalho dele, produz menos, ou no caso das crianças, tem dificuldade escolar de aprendizado. Também aumenta o risco de acidente, tanto acidente doméstico quanto de acidente de carro, automobilístico. Essa doença também aumenta o risco de arritmia cardíaca, infarto e derrame. E nas crianças ela atrasa o crescimento e ganho de peso das crianças. Por isso, se você ronca ou se conhece alguém que ronca, precisa procurar imediatamente um médico otorrinolaringologista para ser avaliado e evitar todas essas consequências.